Alô, Cristina! Pode vir, vamos aplaudir, Cristina, também! Só perguntar, Cristina, quanto tempo já com o Fabinho? 11 anos! 11 anos! Meu amor, e quando ela tá 11 anos, eu tô há 5 só! Famosa, uma multinacional. Eu, sabe de onde eu era, gente? Eu era da Volkswagen. Só que aí a Volkswagen me demitiu, o engenheiro me pegou, né? E hoje em dia, gente, eu só quero falar: oh, essa menina tá passada, que foi? Tá passando mal? Quem que você acha disso? Seu menino, que você criou, passou talquinho no bumbum.